Olá pessoal, eu estou aqui com a doutora Rejane, tá? A Rejane, ela padeceu dor por muitos anos e veio nos procurar e está utilizando, entre outros recursos, a ortopedia funcional dos maxilares. Eu gostaria de te ouvir um pouquinho, conta para o pessoal aí, Rejane, qual é a tua experiência nesse curto espaço de tempo? Eu tenho enxaquecas desde os 11 anos de idade e muito frequente, crises muito fortes. Depois que eu comecei com o aparelho, faz uns 2 meses, nesse último mês, eu tive uma crise de enxaqueca só e leve. Né? Isso era impossível, porque eu tinha dores diariamente, que às vezes não aliviavam nem com os analgésicos. E agora estou feliz porque nesse último mês eu só tive uma dor e leve. Então acho que estamos atingindo, estamos no caminho certo. Legal.